Pessoal, hoje a gente veio, hoje a gente veio aqui para mostrar o Fidget Spinner que eu e ele fizemos. O dedo daqueles tão bonitos, né? Mas eu quero comprar um, de verdade. Eu também. Minha avó vai comprar hoje. Segura aqui, João. Segura aqui. Sim. Gente, ele não ficou tão bonito assim. Parece. Olha isso, a gente foi lá, só que tem que entrou com os nossos stickers, aí você procura a gente na frente pra ver. Então a gente vai girar agora pra vocês verem. Como que fica? Então já deixa seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Também se inscreve no canal do meu primo, que ele criou um canal novo. Então eu vou deixar ou aqui na descrição ou aqui em cima o coisa, tá bom? O canal dele, 1, 2, 3... Abaixa mais. 1, 2, 3. Breve. Isso, gente. Tô apaixonado nessa mina e quando ela empina, não dá pra não querer. Tô apaixonado nessa mina e quando ela empina, geral quer se envolver. E quando ela chegou no fluxo, geral parou. Cintura fina e um bumbum grande, não teve quem não notou. Cabelo logo ao vento, troca sentimento por sensação. Faz pose pra foto, tirando onda, esqueceu quem feriu o coração. Ela manda um quadradinho, sensacional. Oh, assim cê mata o pai. Ela manda um quadradinho, sensacional. Oh, vai que tá legal. Tô apaixonado nessa mina e quando ela empina, não dá pra não querer.